Hoje o nosso passeio vai ser pelos planos inclinados de Salvador. São pequenos bondinhos que levam as pessoas da Cidade Baixa para a Cidade Alta. E o primeiro é o Plano Gonçalves, que fica aqui na região do Pelourinho. E depois a gente vai o próximo plano do Pilar. Ele fica aqui atrás dessa igreja. Saindo aqui da Praça da Sé. Antes de entrar no Terreiro de Jesus. Tem aqui escondidinho. Boa tarde, boa tarde. Tá vindo aí, chegando aqui o plano. Enquanto um está aqui em cima, o outro plano está lá embaixo. E quando esse daqui vai descendo, gradativamente de lá vai subindo. E lá embaixo, lá no fundo, está a Península Itapajipe, onde fica também a Igreja do Bonfim. Aqui embaixo, o bairro do Comércio, e aquelas instalações ali embaixo é do Porto de Salvador. Aqui na frente fica o bairro Santo Antônio, além do Carmo. Aqui, como eu disse, à medida que um sobe, o outro vai descendo e aí tá passando o segundo plano. Aqui já chegamos rapidinho, só chegar aqui embaixo. Fizemos o percurso de descida aqui do Pelourinho até a região do Comércio. Esse período está bem vazio, porque também a cidade não tem muito turista, mas normalmente é lotado. E vamos agora partir para o próximo, que é o plano do Pilar, que também leva a região do Comércio aqui até lá próximo do Santo Antônio. E aí sai aqui, no Comércio. Então aqui no bairro do Comércio tem várias lojas de roupas, vários escritórios, vários prédios públicos. É um bairro bem movimentado também. E vamos seguir ali para o plano inclinado do Pilar, que é o segundo plano que a gente vai visitar hoje. Não sei se dá, talvez a gente visite o terceiro, que fica na região da Liberdade. Aí pessoal, já que estamos falando de transporte que leva da Cidade Baixa até a Cidade Alta, eu vou mostrar um aqui que na verdade eu nem sabia ao certo, eu não tinha informação. E tem aqui também esse elevador, que estava abandonado já há um certo tempo e parece que agora está em reforma. Parece não, né? Evidente que está em reforma. E breve também vai ser mais um meio de transporte que não o carro, não o ônibus. Que é o elevador do Taboão, que também dá acesso ao Pelourinho por essa região aqui. E vou mostrar para vocês que ele tá bem encaminhado as obras aqui e breve vai estar funcionando. Hoje o acesso que seria pela rua está sendo por aqui, por essas escadarias improvisadas, porque está em obra aqui. Então tá ali o elevador do Taboão, que breve vai estar funcionando aí para moradores e turistas. Como eu disse, aqui tem vários escritórios. Tem também vários prédios públicos. Esse aqui é o bairro do Comércio. Aqui, por exemplo, é o serviço de intermediação de mão de obra, o serviço do SIM, né, da prefeitura aí de Salvador. Um serviço que possibilita que as pessoas consigam trabalho, né? Aqui eu não sei o certo que é, mas certamente que é um prédio público também. Tem muita coisa em Salvador que a gente não conhece ainda, mesmo quem mora aqui, porque realmente é muita coisa mesmo. Aqui é considerado Cidade Baixa e aqui é ligado ao Pelourinho
além de alguns acessos, o veículo é ligado basicamente também pelos planos inclinados, né? O plano do Pilar e o plano Gonçalves, e também por aquele elevador do Taboão, que vai ser agora também um meio de transporte. Bem como o elevador Lacerda. Bem, pessoal, esse aqui é o plano inclinado do Pilar, né, que está fechado. E eu estava conferindo com a moça ali agora há pouco, perguntei ela se estava funcionando, porque eu passei lá por cima e por lá eu vi que estava fechado. Eu perguntei a ela e ela disse que os donos levaram os cabos, por isso está fechado e está aguardando da manutenção nessa parte e poder voltar a funcionar. Então é uma pena realmente. Então, pelo visto, roubaram, né, uns cabos aí que impede o maquinário de funcionar. Então, infelizmente, não vou poder mostrar esse plano inclinado. Galera, mostrar o que é bonito é bom, mas falar a verdade é preciso. Essa área aqui do comércio é sinistra. É aqui já quase saindo da região. É aqui já quase saindo dos prédios já, em direção aqui à Feira de São Joaquim, enfim, em direção à via suburbana. Essa área aqui é sinistra, é muito feia, cara. Aqui tem uma galera aqui, ó, sei lá o que é aquilo ali, parece que é uma feira, sabe? Parece Feira do Rato, eu nem vou passar filmando aqui esse troço ali não. E assim, dali da frente pra lá, eu diria que é habitável, que é... que dá para caminhar, mas essa área aqui é embaçada, viu? Eu não tenho medo de andar por aqui, mas é uma área, praticamente aqui nessa área aqui, você não vê policial, pelo menos eu não vi polícia por aqui. E ali no plano inclinado do Pilar, onde eu fui agora para tentar mostrar, é uma área muito feia. E assim, plano inclinado do Pilar, eu não indico para ninguém. Para quem conhece e para quem não conhece, não vá, porque a região é erma, o local é feio. Bom, pessoal, a ideia era mostrar os três bondinhos de Salvador, mas como o plano inclinado do Pilar não foi possível mostrar, eu vou mostrar como bônus o elevador Lacerda. O elevador Lacerda, que fica aqui em frente ao mercado Modelo, e ambas as construções, digamos assim, dispensa a apresentação, essa é a verdade. Então aqui é o elevador Lacerda, como eu disse, dispensa a apresentação, todos já conhecem. Não vale a pena nem ficar falando, porque é um dos principais ícones aqui de Salvador. Esse aqui é o plano inclinado da Liberdade, que liga a parte alta do bairro da Liberdade à calçada. Inclinado aqui da Liberdade, ele é gratuito, não é como os outros que é 15 centavos. Esse aqui é o plano inclinado que liga a Liberdade ao bairro da Calçada. E hoje descobri que eu não sabia que, na verdade, esse plano inclinado aqui, ele é gratuito. Dá pra ver até o volume de pessoas e é um dos principais pontos de ligação aqui. Porque essa área realmente aqui, a subida
para lá de carro fica um pouco distante dessa área aqui. Então é uma ótima opção. Aqui embaixo é o bairro da Calçada. Aqui depois desses prédios aqui na frente aqui já é a Feira de São Joaquim, o terminal do Ferry Boat. Aqui lá caminhando deve dar uns 5 ou 7 minutos mais ou menos. Aqui enquanto um sobe, o outro tá descendo aqui, ó. Ele tem uma arquitetura um pouco diferente dos outros dois, mas cumpre bem a mesma função. We'll be right back.